experience seems so dumb to beat the guy with all the experience. I don't plan on wasting this opportunity. Praticamente eu vivo muito isso, né? Eu vivo intensamente o MMA, eu treino, eu gosto da arte marcial. Guaranteed fireworks. He's fought anybody that has that kind of power that I do. I'm sure he's been here, here and there. He's definitely going to feel when I hit him. Toda uma vida que você colocou 33 anos aí para realizar naquele momento. Então a vontade é imensa, até maior mesmo do que a primeira vez que eu ganhei. Right on the jaw. Perfect placement, perfect timing.